Doutora Mary Harris, tá confiante hoje? Eu estou muito. Ele é todo seu. Vocês salvaram a vida dele. É o nosso trabalho. Obrigada, Deus. Dois casos novos. Eu passei seu número pra eles. Amanhã vamos acabar com o sofrimento dele. Valeu, combinado. Somos bons nisso. Eu tava pensando. Eu realmente preciso parar. De matar pessoas? Não, de fumar.